What's up, bats? Maggie. Sejam bem-vindos, galera, mais um Alt Cave, e hoje eu quero mostrar pra vocês algo que muitos de vocês já pediram pra eu mostrar, que é o meu setup. Mas antes disso, galera, eu quero mostrar pra vocês o novo investimento pro trabalho de 2015, galera. Sim, estamos em fevereiro, mas ainda foda-se, eu tô planejando muita coisa pra 2015 que seja awesome pra mim e pra toda a família da League of Shadows, que é a nossa família aqui do canal. E galera, então eu vou mostrar pra vocês o PC que eu investi, certo? O Super Pat PC, foderão monstro, e também a nova NET que eu coloquei aqui, beleza? A nova internet, eu mostro meu local de trabalho. Muitos já conhecem, que eu já mostrei em outros vídeos, mas alguns vão conhecer agora. Então vamos para o PC, galera. Olha só, o Bat PC monstro. Bom, ele tem aqui o gabinete dele, é o ATX Gamer Case Centurion, que é um Transformers da vida, né, praticamente. Como vocês estão vendo, bem aqui a figura dele, mas ele é essa belezura que está aqui. Ainda vou mostrar pra vocês melhor daqui a pouco. Vamos às peças, galera. Primeiro, a placa-mãe, sem ela a gente não tem PC. Então, olha só. Ela é a ASUS, placa-mãe, o Z997M Plus BR, né, o BR, certo? Esse modelão aqui, bem bacana. Ela é 1150, né, um suportezinho aqui. Pega aí as quatro gerações do Intel, muito bacana, tem o HDMI, entendeu? E tem um Crossfire Technology, né, que é o AMD aqui, caso você não tenha placa de vídeo ou não queira colocar por enquanto, certo? Excelente placa-mãe, eu gostei bastante dela. Olha só, tem aqui também o Intel Core i7, quarta geração, que eu acabei colocando i7. No meu outro PC, galera, eu ia colocar o i7, mas na época, entre i7 e i5, eu achei que não fazia tanta diferença, até que não fez mesmo, entendeu? Agora, dessa vez, coloquei o i7 mesmo, preparando, né, nosso GTA V para PC que vai lançar. Então, sim, nós vamos jogar para PC também, velho. Vai lá, continua. E PS3 não tem previsão, não, antes que vocês me perguntem. Olha só, então aqui, a fonte, né? Essa aqui é a fonte VGA, certo? Supernova NEC 750B, na verdade. Vamos lá. Ela tem R$750, power supply, certo? E ela é muito cavala, galera. Que não tá pra mostrar, mas tem altos. Ela vem com os cabos que estão aqui que sobraram, né? O cabo de força, que eu não estou utilizando, que eu já tinha, obviamente. E outro cabinho aqui de ligação, beleza? Pra você que ligar gravadora, qualquer outra coisa que você precisar colocar aí no seu, na sua placa-mãe. E aqui, a placa de vídeo, tá? A placa de vídeo, eu coloquei uma Radeon R9-270, tá? Ela é bem bacana, tem 2 GB DDR5, vocês estão vendo aqui, certo? DirectX 11.2, PCI Express 3.0, PCI, na verdade, né? Bom, vocês podem ver aqui como é que ela é um pouco aqui atrás, cara. E assim, galera, teve um brother que falou, ah, eu terei colocado a GTX, que é a NVIDIA, né? Esqueci o número, é muito boa. Essa aqui, galera, eu paguei cerca de R$900. Não, mentira, nem sei o preço, peraí. E não, galera, procurei aqui na caixa que achei que tava aqui dentro, mas acho que eu já guardei a nota fiscal tudo certinho, tá? Não me lembro, eu me lembro que a diferença da GTX que me falaram, ela realmente é muito boa, melhor que a R9, ganha alguns desempenhos, só que o preço também é quase o dobro, tá ligado, velho? Então, a GTX, essa Radeon aqui, a R9, vai me atender perfeitamente o GTA, que é o que eu espero, né? Se o GTA, eu não jogo muito Battlefield, esses jogos assim, então com certeza essa R9 vai me resolver, entendeu? Bastante. Então tá aqui, Radeon R9-270, tá? Gostei bastante. Inclusive, a Rockstar, né, colocou lá os requisitos, desempenho máximo, mínimo, e o recomendado era uma placa também Radeon, pá, né, similar à GTX, uma similar à GTX, e eu acabei vendo essa aqui, ela é muito melhor que a placa que recomendaram para jogar, para rodar no máximo o GTA. Então eu tô sagaz, tá beleza? Estou tranquilo. Bom, esse é o PC, agora eu vou mostrar eles para vocês direitinho aqui, mas eu vou mostrar para vocês melhor ainda, porque antes de ligar, no caso, né? Galera, olha só, aqui no meu setup, tá meio bagunçado ainda, galera. Então tá aqui, ele de frente, olhando mais para baixo, parece um Transformers mesmo. Olha só. Entendeu? E aqui na lateral, neon, pá, né? Mó viadagem esse negócio aqui. Nunca tive, galera, um PC desse jeito aqui, não. Mas vocês vão vendo aí, galera, que eu, o que eu coloquei cada coisa. Tipo, a placa de vídeo onde tá, o HD, a gravadora, né? E tudo mais. E, galera, eu acabei esquecendo de falar pra vocês. Por exemplo, uma coisa importante é a memória, obviamente, né? Então eu acabei colocando, galera, duas memórias gamer 8 GB, tá? Coloquei dois pentes de memória.
E aí você, muita gente pode perguntar, Monto, mas por que, que você comprou esse PC? Você, do canal como você está no momento, você consegue parceria com outras empresas? Sim, eu procurei as empresas, conversei com a área de marketing deles, e a proposta deles, galera, é muito aquém do que eu imaginava, e do que vocês imaginam também, tá? Da qual eu até conversei com outros brother youtubers, falou, não, é esse mesmo, a proposta é essa mesmo, cara. E até mesmo alguns que eu conversei preferiram também fazer igual eu fiz, comprar. Só que eles não divulgaram no canal, mas eles mesmos compraram as máquinas dele. Por quê? Eu não posso passar pra vocês porque é confidencial e é antiético fazer isso. Mas resumindo, galera, eu ia ficar praticamente um ano e meio a dois anos pagando o PC. A gente não ganha o PC, a gente não ganha. No máximo a gente ganha um desconto e aí a gente compra o PC de uma maneira que eles passam lá, entendeu? Então eu ia ficar um ano e meio pagando esse negócio e com o rabo preso com a empresa. Eu não curto isso, entendeu? Eu não curto ficar preso. Então, eu achei que não valia, entendeu? Então, e o preço do PC que eles iam me passar, que eu ia pagar durante esse um ano e meio a dois anos, esse PC mais ou menos 7 mil conto, esse aqui, galera, saiu por 4.200. Então, né, vai vendo, entendeu? Já, eu tinha uma grana juntada, Paco tava guardando porque eu sabia que eu ia fazer esse investimento, foi lá e coloquei. Claro que eu peguei um pedacinho de empréstimo no banco, que foi muito caro, enfim. Bom, galera, esse aqui é o PC monstro, tá? Que eu falei pra vocês, que é perfeito, cara. Tá perfeito pra rodar, tá trabalhando aqui, tá lindo. Agora vamos à internet, cara. Olha só. A internet, galera, aqui em casa sempre foi GVT. Vou mostrar pra vocês direitinho aqui embaixo. Sempre foi GVT e aí eu não tirei a GVT. O problema é que a GVT que eu tenho aqui não é cabo óptico, entendeu? Então ela chega no máximo a 1 mega. 800kbps de upload. Isso é muito ruim pro youtuber, porque o youtuber precisa de upload. O importante do youtuber é isso, entendeu? O upload. E aí chegava no máximo 800kbps, nem 1 mega, entendeu? E aí então eu coloquei, eles não tinham porta aqui, a GVT para cabo óptico e tal, que era até um preço bacana pra caramba da GVT, mas não tinha. Aí eu acabei colocando o quê? A NET, entendeu? A NET tinha, eles vieram aqui, me atenderam super bem, já tem duas semanas que essa internet tá aqui e nenhum dia me deu problema, nenhum. Eu tô muito satisfeito e também acabou pegando duas TVs por assinatura, né? Que eu gostava pra caralho, vou voltar, voltei na verdade, assistir Simpsons e Friends na hora do almoço. E os Simpsons na hora da janta, certo? Então, galera, eu acabei pegando aqui, ó, a NET, esse aqui é o modem deles mesmo, certo? E vamos testar pra vocês verem aqui, galera, como é que tá a velocidade, entendeu? Vocês podem ver, ó, a internet que eu contratei da NET, galera, é 60 megas de upload, 60 megas de download e chega a 3 de upload. Vamos ver quanto que vai chegar aqui. O download eles estão pecando ultimamente, não tá entregando 60 como era pra ser, tá? Eu não sei porquê. Mas o upload, como eu falei pra vocês, que é o interessante, tá chegando a 2,9, que ainda não é nada mal, entendeu? Mas não sei porquê, depois eu vou ligar na NET lá pra ver o que que está acontecendo, tá? Olha só. Mas olha só, quando eles colocaram a internet aqui, galera, o upload, aí, boa, o upload tava mais ou menos isso, ó. Tava 3,10, entendeu? Ultimamente eu ando testando, tá dando 2,9, mas agora no vídeo deu 3,08. Agora, isso aqui eu não sei, porque isso aqui é roteador, isso aqui é modem, e a única coisa que tá ligada nele nesse exato momento é o meu PC, monstro, entendeu? Tá aqui. Não tem mais nada ligado a ele, a não ser os meus celulares, né? O iPhone da Carolzinha e o meu Galaxy só, do meu telefone, o S4. Bom, galera, esse aqui é o meu setup, tá? Vocês podem ver então aqui ainda vou organizar, galera. Isso aqui eu vou colocar ali em cima, onde está os pokémons vou ver outro lugar para colocar. Aqui está a porta-retrato bonitinho, junto com a galera da Lego, né? Que eu abri quando a gente tava fazendo Lego no canal, que eu dei uma parada. E aqui os consoles, né? O PS4 ele tá com a bundinha virada pra mim porque a bundinha dele é boa. Não, mentira. É porque, galera, se eu colocar do outro lado lá, ele tava esquentando demais e tava desligando sozinho. O Wii U e o PS3 roxo. Mas como assim roxo, monta? Não, é porque eu coloquei uma skin dele pra proteger na época que eu tinha uma loja de games e eu estava fazendo skins para videogames. Então, pra testar os centímetros, tudo certinho, né? Eu fiz no meu próprio PS3 na época. E acabou ficando até hoje. E como eu vendi a empresa em 2009, eu não levei isso pra frente. Bom, aqui embaixo, deu, virou. Aqui embaixo tá os controles, uma bagunça de fioeira. Aqui as pastas de Pokémon, que tá muito escuro, que vocês não estão conseguindo ver. O cabo da NET, como vocês podem ver, passa por trás da paradinha e vai lá e sim. Então ele vem lá da live e desce, tá? Galera, é isso, né? Minha webcam tá bem aqui em cima, fica me filmando, certo? Ali o meu headset que eu falo pra vocês que é bugado. Quando eu vou gravar com algum parceiro,
Então eu tenho que usar aquele headset ali e o fone de ouvido dele é estragado. E aí eu uso o outro, né, headset para conversar com meus amigos, que é o que eu gravo, que está no chão nesse exato momento. Que é esse aqui. Esse aqui é resistente, por isso está no chão. A placa de captura que eu uso, muita gente pergunta, é o gato, certo? E minha mesinha aqui de boa, certo? Meus jogos aqui, vocês podem até dar uma olhada, galera. Muita gente me pede Skate 3, mas eu nunca nem coloquei esse jogo no meu PS3, velho. Eu comprei pra Carolzinha também jogar, ela jogou pouquinho, mas na verdade eu coloquei no PS3 sim. Ela que jogou, eu praticamente não joguei. Então tem todos os jogos aqui, muitos vieram pro canal, outros não. Aqui alguns jogos do PS4, certo? Vou colocar um pouquinho, já derrubei o Eveltal aqui embaixo, certo? Far Cry, desisti de jogar, eu não gostei, muito bugado o jogo. Aqui meus jogos de portáteis, né? Bem pouquinho, mas ainda tem. Aqui, galera, os bonequinhos e aqui a box, a última box que eu abri que eu preciso resolver. Aqui o que eu faço as anotações das coisas, minhas canetas, na verdade. Meu HD, né, que eu uso HD externo aqui, tem todas as informações da Liga da Justiça, da Diana, do Clark e tudo mais. Quem quiser comprar isso aí, não tá à venda, tá beleza, galera? Informações da Liga da Justiça, só do Batman aqui. E eu estou na companhia da... Megzinha, oi, Megzinho, hashtag oi, Megzinho. Cara, ela é muito linda, certo? E com o tigrão dela, né? Dá uma lambidinha. Nossa, que mina grossa, mano, não deu lambida não, mano. E galera, ali os mamilos, velho. Os mamilos que eu falei pra vocês nos vídeos bem de ano novo, né, de dezembro. O meu massageador, tá? Eu deixei ligado de propósito pra vocês verem o mamilo girando, parece os mamilos. E aí quem quiser vídeo mostrando direitinho pra vocês o massageador, eu faço o vídeo pra vocês. Então hashtag, já que eu cumpri o eu quero o Nissin, né, ou quero o miojo. Então coloca aí, se vocês quiserem um vídeo mostrando só o massageador, coloca aí. Eu quero ver os mamilos, beleza? Eu quero o vídeo dos mamilos. Aí fechou. Bom, galera, acho que é isso, tá? O PC é isso que eu falei pra vocês. Se quiser mais informações, tá na descrição a peça de cada um, se eu lembrar de pôr. E aí a minha internet que não tá tendo download direito, porém o upload tá muito bom pra fazer live, tá? E antes que vocês me perguntem, cara, cadê a Carolzinha? Tá aqui, mano, que linda, mano. Tá linda demais. Só que ela tá arrumando a casa lá, eu decidi fazer esse vídeo pra vocês, que eu daqui a pouco eu já tenho que ir pra Prime Tech. E antes que me perguntam, perguntem. O PC que eu trabalhava, galera, é esse aqui, ó. Tá aqui, certo? E eu vou colocar, galera, mais uma mesa aqui, se couber em algum lugar, tá? Eu vou colocar uma mesa aqui pra Carolzinha me ajudar a fazer os trampos que ela tá trabalhando comigo, tá? É isso, cara. É isso aí. Eu vou casar esse ano, então esse lugarzinho pequeno demais que eu tenho aqui vai dar aumentada. Então aí eu vou ter meu primeiro escritório, game room, assim como o Edu tem, a galera tem. Infelizmente, aonde eu moro nesse exato momento, eu tenho que ficar improvisando isso. Escritório / quarto, entendeu? Mais ou menos isso. Beleza, galera? Muito obrigado pelo apoio de vocês. Esse novo PC, ele foi conquistado graças ao apoio de cada um de vocês. Eu sou muito grato, de verdade, ao cada apoio, né, que vocês dão. Seja like, seja compartilhamento, seja adicionando aos favoritos, comentando, mostrando pros amigos, falando de mim, tá ligado? Pros seus amigos. Galera, muito obrigado, de verdade, o canal tá crescendo pra caramba. Mil novos membros da Family Loves aqui no canal todo dia, tá? O canal tá com mais de 100, 150 mil acessos por dia, mais de 4 milhões por mês. Eu só tenho a agradecer, galera. Isso, esse investimento que eu tô fazendo aqui é pra vocês também, né? Pra trazer vídeos de qualidade, mais rápido, fazer live em HD, fazer live em GTA, entendeu? Fazer o vídeo renderizar mais rápido, mandar pra vocês mais rápido, não ter os atrasos, né, que às vezes eu tava tendo. E também pra poder descansar, né? Porque renderização mais rápida e upload mais rápido é mais tempo que eu tenho pra me dedicar pra Carolzinha, pra minha família e tudo mais. Galera, só tenho a agradecer a vocês de verdade por fazer esse hobby virar hoje uma profissão. E uma profissão que eu sou apaixonado, faço de coração, com muito amor e carinho para cada um de vocês, tá? Eu sei que vocês não estão olhando para mim, vocês estão olhando para o mamilo, eu sei disso, mas ainda assim eu amo vocês, beleza? Então, galera, de verdade, muito obrigado por tudo, vocês são awesome, valeu? Cara, tamo junto, 2015 é da Família Loves novamente, então é isso, um grande abraço, até o próximo AutoCave, fiquem na paz, fale de mim pros seus amigos, porque é fucking Batman, e fale de nós, porque we are King of Shadows. E fala da Maggie, por quê? Porque ela tava com sono, hashtag ela é grossa. Tadinha. Oh, meu Deus. Valeu, galera. Então, um forte abraço e keep going. Yeah. E eu esqueci de mostrar uma coisa pra vocês, galera. Olha, ó.
meu playmat que fica aqui, ó, na hora que eu tô fazendo as coisas, é do Bruce Lee. E fica aí uma frase pra vocês, né, a frase dele, que o segredo da imortalidade é primeiro ter vivido uma vida, né, memorável. Bruce Lee. É, boss. Meu, cara, sou fã desse cara, véio, eternamente. Agora sim, fui.